Olha que show que ficou esse cesto, top demais, simples, custo zero, muito bom mesmo. Então pessoal, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curta o vídeo aí, aciona o sininho para você ajudar o canal demais. Compartilha esse vídeo que você vai ajudar muito o canal mesmo. Olha o cesto, ficou top demais, muito simples para você estar fazendo. Dá para você colocar ovos, colocar verdura, colocar... frutas aí para você colocar na sua geladeira ou colocar outras coisas também. Dá para você colocar qualquer coisa que você quiser nesse cesto, ficou muito top. Então ajuda o canal aí, não se esqueça de deixar aquele like. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Fica com 3 vídeos aí na tela final, é só você clicar que você vai ser direcionado para o canal, para ajudar mais o canal ainda vendo o vídeo. Não saia do canal.